E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World FA18C Hornet. FA18C Hornet. Tem um procedimento que quando se dá partida na aeronave sem a bateria da aeronave, eu vou tentar simular aqui lá no, desculpa, lá no, no A10C também tem esse procedimento. Você pode pedir o pessoal externo de terra para conectar a energia externa ou você dá a partida da aeronave. No F-18 aqui, eu não achei o procedimento. Achei uma coisinha aqui, eu achei uma coisinha aqui e acolá. Então, eu vou tentar simular aqui. Então, o que eu errar aí, fizer errado, por favor, corrijam o nosso procedimento aqui. Vamos ver se nós conseguimos dar a partida na aeronave sem a bateria interna. Vamos usar essas chaves aqui no painel esquerdo aqui. Pega aquele manual e vamos carregar a missão aqui. Já já volto. Beleza, beleza. Eu já carreguei a missão aqui. Como vocês podem observar, a aeronave está calçada. Tem um pessoal de suporte de combustível ali. E ali ao lado tem aqueles geradores. Eu não sei o que tem de colocar mais aqui. Como eu não tenho o checklist para fazer esse procedimento, eu vou aplicar aqui e depois vocês fazem as correções aí. Bora pular lá para dentro. Beleza, beleza. Só ver um negócio aqui. Isso aqui é o meu freio aerodinâmico. E o que eu estou testando aqui, ó. Esse aqui é o rádio. O rádio nessa situação aqui foi forçando do teclado, viu? Para quem não sabe, só o do teclado. Então nós vamos fazer o seguinte: vamos pedir pro pessoal de terra ali conectar a energia externa. Pera aí. Glowed Electro Power F1, vamos ver o que ele fala. Chief, turn on the ground power. É aquele rapazinho ali, ó. Copy. Aquele de azulzinho ali. Ground power is now on. Vamos dar um zoom na cara do cara. É, ele tá muito animado para trabalhar, não. Mas fazer. Ah lá, filho, tá até mexendo. Isso aqui o pessoal do DCS deve ter tirado daqueles caboclinhos lá do porta-avião e supercar. Vamos deixar para lá. Vamos tentar dar a partida externa aqui. Sem ligar a bateria da aeronave aqui. Ah, é. Vamos embora lá. Nesse painel aqui, vamos ligar essa chave. Opa, pra frente, cabeçudo. Beleza. Essa aqui você liga durante 3 segundos. Não deu, não. Pera aí, deixa eu segurar a direita aqui. Não deu. E mouse, 3 segundos. Agora sim, beleza. Liga essa, liga essa. Beleza. Deixa a menina gritar aqui, pera aí. Flight controls. Basicamente, a energia externa tá ligada. Então você já aproveita e. Pera aí. Vamos fazer de conta que a gente vai dar a partida. Vou ver se eu dou a partida ou não. Ainda vou decidir aqui ainda. Mas o objetivo do vídeo é essa parte aqui. Pera aí. Nós estamos em terra. Ah, esse aqui você trava. Ok, freio travado. Sei lá se acontece algum imprevisto. Aí, ó. Aeronave prontinha para dar partida. Temos energia. Opa, pera aí. Só ligar isso aqui. Eu não sei o procedimento, pessoal. Então eu vou fazer aqui na unha e depois vocês dão uma força aí. Vamos ver se vocês estão participando do canal mesmo. Pera aí. Beleza. Bom, já vamos pedir permissão, né? Já que tem energia aqui. Vamos ver se aqueles mancebos ali da torre tá trabalhando hoje. Agora sim, o rádio funciona, você quer ver? Olha lá. É, foco meu controle não é desses aqui não, filho. Problema não. Bora lá. ATC. F3. In field, 3-2.
request startup. Vamos ver se os caras estão trabalhando lá hoje. Ou se eu posso fazer o que quiser aqui. Alô? Alô? Deixa eu ver se o preset tá certo. Tá não, cabeçudo. Aí você não fala nem com Jesus Cristo, se não tiver na frequência certa. Pera aí. In field, 3-1, request startup. Tem alguém em casa, é? Ah, beleza. Ah, bom, temos energia, temos permissão, temos o que mais? Deixa eu ver qual é o procedimento aqui para dar partida. Bom, como vocês viram, a energia está funcionando de boa, né? Vamos ver se a gente dá uma partidinha rápida aqui fora do procedimento. Ah, é. Pera aí, preciso de mais uma coisinha aqui. Nessa chave de... Como é que é o nome dela? Black... É, vou ter de pular. Essa chave que, é nossa, que nós liga o ar aqui... Pera aí. É a chave que liga o ar pro motor. É, se não falha a memória. Vamos pedir para ele conectar mais um negócio aqui. Pera aí. Deixa eu ver. Esse aqui mesmo. Load a supply. Primeiro ele tem de conectar e depois aplicar. Chief, connect ground air supply. Copy. Ground air supply is now connected. Beleza, agora ele tem de aplicar. Chief, apply ground air supply. Copy. Air is now applied. Vamos ligar a chave até em off. Vamos ver se o motor liga. É agora que as crianças viram homem. Vamos ver se a gente acertou. Off! Acertei! Aquele, agora é o esqueminha. 30% e depois mais 60%. Oh, funcionou, vi. Que bom. E nem precisa dar APU. A ideia era essa. 30%. Agora nós vai lá no teclado, porque eu não configurei a manete aqui. Chip mais ROM. Tem 30%. Vai, minha filha. Vai, vai, vai. Até 60%. Beleza, pegou. Só fechar isso aqui, pessoal. Beleza, pegou. Então, aproveitar aqui. Motor pegou, fi. Haha! É, vivendo e aprendendo, né? Fazer o quê, né? Pera aí. Aproveitar que nós estamos aqui e dar uma força aqui pro pessoal. Não era pra dar partida não, mas já aproveitei e dei, né? Fazer o quê? Ah, vamos deixar isso aqui alinhando. Aproveitar que nós ganhamos tempo. Só que eu gosto nesse alinhamento. Beleza, vai demorar um tempo mesmo. Enquanto isso, nós vamos terminar aqui. Bom, agora pra dar partida no outro motor, você tem de mandar ele aplicar de novo. Pelo menos foi isso que eu entendi, né? Procurei algumas coisas, mas oficialmente não achei nada. Aplica de novo. Chief, apply ground air supply. Copy. Air is now applied. Motor esquerdo, left. Olha lá. Como o canopy tá fechado, ó. Tá escutando? Vai ser meio difícil, mas olha lá o painel lá. Até 30. Passou de 30, vai no teclado Alt mais Run. Eu tive impressão de ver, parece que o cara fez no automático, mas a gente vamos tentar fazer normal. Alt mais Run. É, isso mesmo. 60% o motor vai subir. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Bateria. Voltou, beleza. Vamos dar uns reset aqui.
Vou ter que fazer o teste. Deixa eu ver. Opa. Trava aí, meu. Sem você não decola, não. Observe que a chave aqui já tá em Alt. Não, Alt Note, né? Tem um ali que é Note. Pera aí, só configurar um negócio aqui na letra Y. Beleza, vamos aqui. É, eu vou fazer um teste aqui na superfície aqui. Y e aperta aqui ao mesmo tempo. Vamos ver se ele vai fazer o check-up para mim. Aí, ah, beleza. Está fazendo o check-up da superfície aqui. Engraçado, nos vídeos que você vê das aeronaves real, parece que isso aqui é mais rápido. Aí, vai, vai, vai. Beleza, fez o check-up. Tá tudo ok. Então sai daqui. Precisa de você mais não. E enquanto isso, nossos mancebos que estão alinhando aqui. Deixa eu ver o que é que eu preciso mais. INS está sendo alinhado. Ah, certinho, certinho. Tá zerado, filho. Zerado, zerado, zerado. Ah, desculpa. Desculpa. Faltou colocar a chave na posição final. Normal. Faltou isso, eu falei, eu não sei o procedimento. Eu não tenho checklist desse procedimento. Pera aí, deixa eu olhar lá fora. Pra ver se a aeronave tá pegando fogo. Só desligar esse aqui que ficou feio lá no vídeo. Pra mim tá normal. Pera aí, só tirar isso aqui. Pessoal, fazer o seguinte, para ver se o tempo deu certo mesmo, deixa ele terminar de alinhar aqui. É lógico que eu não vou deixar vocês verem nessa tela aqui. Vou dar uma acelerada no vídeo aqui. Pera aí. Só para ver se o procedimento deu certo. Deixa eu dar um Ctrl mais E aqui e ele vai acelerar. Vou cortar o vídeo. Pera aí. Vai, zera. Beleza. Beleza. Só carregar meu plano de voo aqui. E já colocar no Waypoint 1 ali. É, tá tudo mais ameno aqui. Pera aí. Ok. Bom, o que que nós temos que fazer aqui ainda? Tem que pedir para ele desconectar ali. Pera aí. Vamos ver se dá certo. É, air supply, disconnect. Chief, disconnect ground air supply. Desconecta aí, Joãozinho. Copy. Ground air supply is now disconnected. Obrigado. Vamos pedir para desconectar a energia externa. Tá tudo ok, né? É, electrical power off. Chief, turn off the ground power. Ih, esse vídeo vai ficar grande, filho. Ou ficou grande, né? Copy. Ground power is now off. Obrigado. Painel todo verde, todo verde, todo verde. Se eu esqueci alguma coisa, aí vocês falam aí, pessoal. Pera aí. É, você volta pra cá. Você fica pra cima, destravado. Beleza. O que precisa mais? Autorização para taxiar. In field, 3-1. Request taxi to runway. Acho que acertei quase tudo aqui. Tem alguém em casa? Alô? Beleza, se não buzinar aqui quando. Ai, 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 pera aí. Não preciso testar isso aqui porque eu não estou no porta-aviões. É, luz free, tudo ok. Bora lá. Tirei o calço? Tirei o calço? Tirou o calço não, mané. Oh, meu Deus do céu. Sabia que tava faltando uma coisa. Ó, o pessoal ali, esses caras aqui do lado que devia ter falado. Aí, ó, não fala nada não. Aí, ó, tá todo mundo quietinho, filho.
tô acelerando com calça aqui, o cara não fala nada, velho. Também não ia pra lugar nenhum, né? Eu nunca testei, mas não vou testar, não. Pera aí, só ligar o rádio aqui. Menu. É, cadê você? Cheque. Pera aí, vamos lá pra fora já, então. Beleza, agora sim, né? É esses caras aqui que deviam orientar, né, filho? Eu tô dentro da aeronave, não tô vendo se tem calço lá não, filho. Bora lá, vamos ver se a aeronave vai buzinar aqui. Ah, filho, deu certinho, que bom, filho. Como eu falei, pessoal, me passa o checklist desse processo aqui que eu vou tentar fazer oficialmente, né? Mas de boa, deu pra fazer, né? É, você sabe como é que é, né? Às vezes você não pode usar a bateria, às vezes tem uns mancebos coçando ali, ô, conecta aí. É uma coisa a mais pra gente deixar mais real, né? A maioria dos vezes a gente já começa lá no céu, né? Lá no foco, isso não era permitido não, mas fazer o quê, né? Espero que o vídeo esteja sido útil, pessoal. Não esquece de dar o joinha não, pessoal. Sabe como é que é o YouTube? Se vocês não dão joinha, vocês não são notificados. Se vocês não são notificados, eu não faço o vídeo. Espero que tenha sido útil. Valeu, fui!